Boa tarde. Tá. Chega aqui. Tá livre? Você quer iPhone? Mas pega seu celular, né? Qual o estado de uso? Apareça lá para fazer a consulta do sistema alerta. Aqui, ó. Aprovado. Eu também tá com o aparelho. Sistema, por gentileza, põe no teclado para você apertar uma ligação. Aí põe o seguinte código. Tu tá no aparelho também. Asterisco. Jogo da velha. Sim. 06. Jogo da velha. Aqui. Essa numeração chama e-mail. Acho que vocês devem saber. Uhum. Isso aqui é como se fosse o registro do aparelho. Quando você tem qualquer bronca, qualquer restrição do aparelho, no sistema da SDS esse número fica guardado. Uhum. É que tem um aplicativo ali que a gente faz a consulta. Aí, caso ela for roubada, alguma coisa. Isso aí aparece lá. Entendi. Adquiriu o terceiro na loja? Na loja. Isso aí é importante. Quando for adquirir de terceiro, sempre pedir a nota fiscal. E sempre consultar isso aí, né? Vocês não vão ter como consultar porque não tem um aplicativo. Ah, entendi. Porém, aí é aquela história, pede a nota fiscal. Pelo número aí, dá pra pessoa saber se ele tem algum... Vê nesse número que a gente sabe. Ah, cada final nesse negócio, né? Aqui, cabo. Acabou. Mais dois. 3564-8708-6008-074. Tudo o quê? Em vez de ser 74, é 82. Pelo amor, tá aí. Aqui, ó. Tá, beleza. 3518. 8182-694-694-704. Isso aí, o que acontece? Se você adquirir um aparelho que tiver qualquer restrição de furto ou roubo, mais uma vez, de terceiro, não verificou aí. É bom, hein? Aí eu não sabia que é mesmo, Uma vez eu tava lá no carro, uma linha Olinda. Aí parou um bocado de gente assim, ó. Aí pedi o meu, aí deu ok. Aí deu um boy assim, deu restrição. Tem que fazer a delegacia e se explicar. Como adquirir esse aparelho, dependendo do delegado lá, ele pode contar até um flagrante. Ele, tá feliz. Por quê? Só habilitado, né? Aí, meu. Tá feliz. Mais um, meu irmão. Melhor coisa é o cara andar certo. Foi um só. Falou, bom trabalho pro senhor aí, viu? Valeu. Obrigado, bom trabalho. Parece outro que deve vir atrás. Ai, papai. Primeira abordagem aí, ó. Cabelo tá só, papai. Pô, já chega, eu fiquei aliviado.
Ei, eu só lembrei daquele dia. Tava ali estacionando, senhor. Foi, nada, tá vendo? E Lucas ia puxar, a Lopes fazendo zigue-zague. Então, vê. Eu acho que ele que me escutou. Foi, pô. Então, bora. Olha lá, família, primeiro enquadro aí com a habilitação. Na hora que eu vi ele de longe, eu botei lá pra gravar, primeiramente, né? Que não posso perder a oportunidade. Oi? Pegou. Mas até demais, ainda tá gravando? Tá de baleia. Custa nada, custa nada, quer dizer, né? Cadê os caras? Ó, tá vindo agora. Mas eu acho que mesmo se eu tivesse habilitação, ele liberava, pô. Dá-lhe um grau? Vai! Olha! Ei, eu brincando no meio da pista do meu passando ela assim. Então, Lucas! Puxaram ele, ele buzinando, liga a sirene, cara burro! Mas não viu não, pô! Isso aí, família! Olha! Dá-lhe um de lado? Deixa eu ver se vai sair um de lado. Manda um grauzinho pra eu ver. Olha. Já é louco, ó. Zigue-zague no grau pra se falar. Toma aqui, só de rolê, rapaziada. Olha o controle do moleque. Você tá doido, quando ele chegar aí eu paro, moleque doido. Encosta aí. Olá, rapaziada. Só roletor, aproveitar, passa. Tome curva. Porque eu não conheço muita pista, tá ligado? O cara tem que ir pianinho. Desculpa o vento, aí que a viseira tava aberta. O cara tem que ir pianinho, pra aí. Acho que ia dar uma dor no coração, mano. Vê quando o cara acha um carro na frente assim. Fazer ultrapassagem perto de curva, tu é doido, hein? Ó, tipo, dole aqui. Aí vem um carro de frente, aí tá vindo pra nós, né? Que pressa. Só isso, suave, rala. Por essa curva aí, nós dá, velho. Bota a moto dele pra ali, Daniel. Bota a moto pra ali. Pra lá, ó. Ô, rapaziada. Vai segurar a BO dos outros, tá doido aí? Então. A cruz é zero, mano. Olha a perna dele, boy. Já tá branca. Tá branca. Só a carne. Isso aí, rapaziada. Na hora que teve um acidente, eu não tava nem gravando, mano. Botou logo pra gravar, tá ligado? Mas assim mesmo. Eu acho que na hora que, tipo,
Aquele bicho da Titã saiu da crossevinha, tá ligado? Uhum. Só deu ele. O bicho tem que ter cuidado, mano, no corredor. Do jeito que os caras estavam falando ali, parecia até que ia brigar, boy. Parece, viu? Cadê? Estão lá ainda? Tá lá ainda, ó. Eu não posso falar nada. Não é, meu irmão. Vai queimar a perna dele que eu vi a moto tá normal. E... tá toda arranhada. Então, a cross é nova, velho. Eu posso nem falar que eu não vi nada aqui pra dizer que tá certo, quem tá errado. Então, velho, eu acho que se resolva. A parte de nós já fez, foi ajudar. Segurei o corredor e o Daniel tirou a moto pra ele. Tá ligado? Agora resolveu o BO que tem que resolver ele, né? Isso aí não é com a gente mais não, rapaziada. Tá num rolê aqui, correria. Não arreia mais não, né? Ó pra aí. Será que o moleque é chato? Desculpa aí, rapaziada, aí, uma mão só. Aí tem controle, viu? Maria. Essa moto ainda está berrando muito, mano. Vai. Eita desgrama. Que susto, pirra. Pensei que era uma blitz com o carro atravessado agora. Vamos devagarinho. Deixa o like, compartilhar pros amigos, seguir nas redes sociais. Rede social que você só tá, moleque. O Instagram. Segue lá, junto com a foto final, só Danielzinho do Grau. Pirra louco. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou, valeu. Fui.